Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Gente, hoje eu vim aqui fazer uma atualização de como que está o nosso alpendre. A gente vai colocar cerâmica, muito em breve a cerâmica está até ali. E aí eu queria mostrar como que está antes, né? A realidade de como que está agora, antes da gente fazer tudo o que precisa fazer ainda aqui. Ainda tem que ser pintada as paredes. Tem que colocar cerâmica, tem muita coisa ainda aqui para fazer, a instalação também, né? Colocar tomadas, colocar as lâmpadas, né? E aí tudo isso ainda tem que fazer e eu queria mostrar como que tá antes, né? A gente já fez o piso aqui, ó, como vocês estão vendo, o piso grosso, né? Tá preparado. Eu nem tirei as coisas daqui, pessoal, tá na realidade mesmo, porque eu tive um tempinho agora e resolvi gravar para vocês. Tô até sumidinha do canal, né? Só que por questões pessoais mesmo, mas eu quero muito, eu gosto de gravar, eu sou um pouco tímida, mas eu gosto de gravar e eu quero muito seguir em frente com o canal. Espero que vocês entendam, né, o tempo que eu passei sumida, mas eu vou tentar agora seguir firme aqui. Meu bebezinho já vai fazer 1 ano, então agora eu já tenho mais tempo de gravar, né? Então, para o vídeo não ficar muito longo, já vou mostrar aqui para vocês. Ó, aqui já tá no piso grosso, preparado para colocar a cerâmica. Vou mostrar a cerâmica que tá ali, ó, ali na frente. Vou mostrar para vocês. Aqui, ó, a parede que ainda falta pintar, né? Vai pintar essas paredinhas, essas colunas que também são de cimento. A gente vai pintar tudo de cal, que é mais barato. Futuramente a gente põe uma tinta lavável. Aqui essa parede molhada, a gente acha que é uma infiltração, né? Que é um cano quebrado. A gente vai ter que quebrar isso aí, tu vai ver o que é que vai fazer ainda. Porque, tipo, a gente tá no tempo do calor e mesmo assim a parede tá bem molhada. Então, alguma coisa tem aí, né? E aí, ó, aqui, tá até molhado aqui, que meu esposo tava lavando a moto. Tava testando um aparelhinho que ele comprou, que coloca no, um lava-jato manual. Vou até trazer vídeo aqui pro canal, né? Coloca no balde a água e aí dá para lavar carro, moto, é muito legal. Vou trazer vídeo aqui para vocês. E aí, pessoal, já vou mostrar a cerâmica, né, que a gente vai colocar. Tá aqui, ó, como que tá o piso. O rapaz nem alisou, não deixou lisinho. Ele deixou preparado mesmo para cerâmica, né, que fica bem melhor ela estando assim, né, o piso estando assim para colocar a cerâmica. E aqui já tá a cerâmica, ó. Ainda faltam algumas caixas, que a gente comprou uma parte, mas ainda falta comprar. Quer dizer, já comprei, ainda falta chegar, né? O restante. E as argamassas e tudo mais para poder colocar. E aqui eu tirei uma, tá? Uma aqui fora, porque eu quis mostrar para vocês, porque dentro da caixa não dá pra ver direito, né? Aqui, ó, o piso Arielle 68 por 68. Tamanho bem bom, gostei bastante. E ela não é aquela cerâmica antiderrapante, sabe, pessoal? Eu não queria botar antiderrapante porque só vai lavando, né? Não dá para passar um pano. Eu sei que é muito importante para você não escorregar, mas essa cerâmica aqui, ela não é cerâmica brilhosa. Ela é própria para piso externo, mas ela não é aquela que, sabe, que tem uma textura. Você passar a mão, ela não é lisa. Ela tem uma resistência ao escorregamento, né? Tem até o fabricante até recomenda que ela é boa para colocar na área externa, porém ela não é aquela antiderrapante, né? Que ela é horrível de só dá para lavar, não dá para passar pano nem nada. Então, pessoal, aqui é linda, eu amei ela, olha. Ela é aquela que imita madeira, né? Muito bonita, como se fossem umas ripas, né? Bem legal. E bem grandona. Então, pessoal, essa é toda a parte que a gente vai colocar, tá vendo? Toda essa aqui e essa outra também, que é a área da frente, né? Que é ligada com essa outra aqui, só que aqui tá no cimento queimado, tá vendo? Só que já tá bem destruídozinho, ó. Tá todo rachado daqui até lá na frente. Então, a gente preferiu colocar logo cerâmica. Meu intuito era fazer todo o cimento queimado aqui, toda essa parte. Só que acaba que, como ali tá bem destruído, né, essa parte ali, aí não ia valer a pena, né, pessoal? Ia ter que ajeitar toda essa parte ali. Então, acabei preferindo colocar logo cerâmica em tudo. E aqui, ó, essa parte aqui tem que pintar também, né, todinha, tá bem feinho. E é isso, pessoal. Vou mostrando pra vocês devagarinho as atualizações, o que a gente for fazendo, vou mostrando, beleza?
Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!